comprei, fico curioso. Fico curioso. Nossa, caraca, velho. Nossa senhora, meu Deus do céu. Povo curioso da pega. Ó, pseia. Galera, nossa, vocês viram ali? Tá rodando aqui. Trazer minha filha pra casa aqui. Nossa, como um povinho daqui dessa cidade que é Barnabé, né? Curioso, nossa senhora, velho. Eu não sei o que aconteceu ali direito, né? Pelo que estão falando lá, não sei quem se matou ali na casa ali do lado ali. Triste, mas, né? A gente sabe que é uma situação complicada, mas ali o povo fica aglomerando ali, cara. Nossa, sabe? O que tem de povo curioso nessa cidade é que mais atrapalha do que ajuda. Por isso que eu falo, até que eu não gosto de cidade pequena, viu, mano? Bauru é. Essa cidadezinha é esquisita, viu, mano? Ruim de trânsito. Pessoa que não respeita ninguém. Aqui vizinho não fala quase com vizinho. É. Povo curioso. Tudo que acontece, povo curioso quer sair pra rua pra ver o que tá acontecendo. Mais atrapalha do que ajuda. Porque se saísse pra rua indo pra ajudar alguma coisa, não. Só é pra atrapalhar. Então assim, eita. Sabe, tem hora que. Tem coisa que eu gosto dessa cidade, sabe? Mas tem coisa também que. Nossa, não dá não. Sinceramente. Tem coisa que é melhor mesmo partir pra uma capital mesmo pra morar, porque. Né? Porque não talvez seja melhor, vamos falar pra você. Porque aqui o povo fica aglomerando, cara. Você viu ali pra passar na rua ali? Pra que tudo isso? E daí também, cheio de viatura. Tá ali. Pra quê? Podia ter uma ou duas viaturas só ali já resolvendo o problema. Não, tem 200 mil viaturas ali, tudo aqui. Se tiver acontecendo um bagulho pro outro lado da cidade ali. Cadê? Tá tudo aqui. Pela sexta-feira, quase meia-noite. Ah, mas é Bauru, né? Bauru é. Essa coisa mesmo. Não tem jeito. Noite de Bauru é. É assim. Mais um relato pra vocês aí. Se eu ficar sabendo de alguma coisa, eu não sei o que aconteceu exatamente ali. Mas parece que uma menina se matou, não sei. Mas. Não sei como, não sei o que aconteceu certinho. Mas. Qualquer coisa eu. Vem trazer mais novidade aqui. Vou voltar a correr aí, porque. Minha vida não tá ganha, então. Isso aí. Cansadeira. Desculpa aí, mano. Minha cara, mas tô cansado pra pegar, velho. Não tem que rodar bastante ainda hoje. Fui. Pô, boa noite, Patrícia. Tudo jóia? Isso aí. Dá licença. Opa, favor. Fica à vontade. Obrigada, tá? Nada, que isso? Ô, tá gostoso aqui. Ah, aqui tá. Acho que tá mais gostoso que lá fora, caramba, né? Ai. Eu não aguento, lá, não. Tá. Aqui fora tá um horror. Dentro de casa então piorou. Nossa. O ventilador parece que pior. Dá pra até dormir dentro do carro com o ar-condicionado. Ah, vixe, tem hora que eu chego do. Meu Deus. Fazer Uber eu fico até dentro do carro mesmo. Porque tá melhor mesmo. Se tá no 1 aqui, se colocar no mais, que melhora mais ainda, né? Ah, com certeza. Nossa, porque tá. Ó, não, hoje tá abafado. Fez 34 graus. Nossa, o problema acho que nem é os 34, é o abafamento, é abafado, tá abafado, né? Não tem vento, não tem nada. É, não tem nada. Ontem, tava um ventinho tão gostoso. Aham. Uhum. Hoje, ontem, Deus, nossa, sinistra.
mas me deu uma dor de cabeça tão horrorosa, mas tão horrorosa. Ah, imagina. Não, e ainda, assim, tem gente que ainda fala assim, tipo, né? Sobre vestimenta nos lugares assim pra trabalhar, né? Tipo assim, eu tô no Uber. A gente quer vir, às vezes, né, com uma calça, com uma camisa, mas, né? Ah, não, mas. Mas não dá, não tem não como ser de bermuda, você não vem. Eu pego o Uber todo dia. Uh-huh. Eu, assim, tem gente que é mais senhor de idade, né? Mas as mulheradas que eu pego tudo de short, bermuda, saia. Tá certo, mas tu não tá, acha que tá errado, não. Você vai trabalhar o dia inteiro. Mas essas Ubers aí, elas só pegam mulheres. Ah, sim. Não pegam homens, por isso que elas andam assim, entendeu? Sim. Porque dá medo, né? É, eu acho que mais à noite, né? E assim, mais a 99 e a InDriver, porque tipo, a Uber é bem segura, cara. É, a Uber, né? A Uber é chata pra provar, viu? A 99 já não, você aprova no 99? Mesmo dia. Ah, qualquer um. Vai, carro, pra meu carro ele é novo, mas assim, mesmo assim, carro novo, eu não tenho antecedente, não tenho nada, mas a Uber demorou 7 dias pra aprovar. Assim, meu Deus. É normal, é praxe dela. Às vezes demora mais, 15. É, o meu sobrinho, ele tá desempregado, aí o meu irmão tirou um carro pra ele. E ele começou a fazer Uber. Ai, mas tá tão esquisito, porque ele começou a fazer Uber e... Ele reclama demais. Ah, pode, né? Na verdade, porque assim, que o Uber, assim, é como outro trabalho. Mas assim, diferente do resto, porque eu penso assim, você é seu próprio patrão. Então, se você não tiver disciplina, você não vai ganhar dinheiro. Você aí não vai ganhar dinheiro. Não, ele começa, ele leva a minha sobrinha, aí ele começa tal hora, não sei que hora. Esses dias ele não tava lá perto do meu serviço e foi caminhar. Ah, então. Eu falei, meu filho, quase 10 horas, o que você tá fazendo aqui? Você tem que ir trabalhar. É, eu acho que muitos amigos pararam e outros estão bem. Um amigo meu tá em Curitiba ganhando muito bem, 6 mil por mês. Porque assim, trabalha 10, 12 horas por dia, 15 horas às vezes. Então, pelo assim, amor de Deus. Mas assim, mata qualquer um. É, mas assim, costuma. E assim, outra, a pessoa trabalha pra ela ganhar dinheiro, entendeu? Então assim, ela tem que ver que é uma empresa. Quanto mais você trabalha, mais você ganha. Então, eu acredito que tenha muito isso. E a pessoa, assim, às vezes não... Não, ele reclama, ele fica assim, ó. É. Ai, porque os outros vão sujar meu carro. Ah. Ai, porque entrou gente fedida. Ah, ai, você... porque eu fui você vai pegar, não tem jeito. Então você tem que mudar de profissão. Muito. Vai mudar de profissão, porque aqui você vai pegar gente chata também, vai pegar gente bacana. Vai pegar gente bacana. Gente, eu pego então... Uber, todo dia tem dia que eu pego Uber mulher chata, Uber chato. Exatamente. E às vezes tá com a macaca, mas tá bem na minha. Se quiser conversar comigo, eu converso. Se eu não quiser também, eu respeito, sim, entendeu? Sim. Ah, eu também. É que é legal que eu tenho. Eu sou, na verdade, eu tenho um canal de signo, né, cara? Então eu começo a puxar assunto com as pessoas. qual que é o seu signo? O meu é aquário, porque olha, tá. Ah, não, tá um desastre. Você tá brincando. Você é aquariano também? Eu sou aquariana. Então somos dois, então. Verdade! Eu sou aquariano com ascendente em Áries e com lua em Libra. E eu tenho um site, eu tenho um Instagram de 30 mil seguidores de aquarianos. Verdade? É o maior de Bauru. É, chamo Roberto Stark. Roberto Stark? É. Stark. Lembra do Homem de Ferro? É do Homem de Ferro. É com K no final. Só que tem um CK no final, né? Uhum. E meu grupo chama Aquarianos com zero, em vez de ser o O no final. Uhum. Tem 30. Depois no final eu mostro pra ti também, se quiser seguir a gente lá. Eu posto, claro. Eu sou escritor também, né? Sou compositor, eu faço parcerias. Eu não tenho só o Uber, entendeu? Então, tem parceria com o Bauru Shopping. É. Então, eu faço. Eu quero que. Tem um canal no YouTube que às vezes assim, pega umas conversas que a gente tá aqui, claro, que eu não coloco o rosto do passageiro, né? Só coloco as conversas só. Sim. Mas assim, que nem aí é bacana também colocar isso aí pra, né, pra colocar. Porque assim, eu peguei uma geminiana esses dias e assim, também gosto de signo pra caramba. Eu gosto. E aí ela pegou e começou a trocar ideia. Então, eu queria também fazer os meus três, né? O ascendente, o meu o signo meu ascendente. Fez que é. Deixa eu ver, um é Áries, o outro é. A Ariana é minha filha Ariana. É. Minha filha Ariana. Ai, meu Deus, como meu filho mais velho. Minhas irmãs. Bom, você entende, ele é de 3 de janeiro. Ah, 3 de janeiro? Acho que é Capricórnio. É Capricórnio, não é? É, acho que. Sagitário. Pode. Não, eu acho que já é Cap, já, não é não. É Capricórnio? Foi Sagitário. É, não lembro eu agora. Eu entendo. Só sei que ele é muito bonzinho. Uh-huh. Agora o outro já é estressadinho. É, o que Cap... Ariano. Sim. Capricórnio vai até. Mas eu acho que pode. É. Já é Sagitário. Acho que já é Sagitário. Eu sou do dia 24 de janeiro. Que dia você é?
Eu sou do dia 16 de fevereiro. 16 de fevereiro. Fevereiro? Meu irmão dia 15. Olha aí, ó, que bacana. Eu sou do terceiro decanato. Nossa, meu irmão é muito gente fina. Aí, ó. E muda, né? Tem os decanatos também do Jaquara, né? Tem a primeira semana, a segunda semana. Sabe o que eu não gosto quando eu vejo? Sigo muito vídeo, assim, no Quai. Eu não sei falar direito. É Quai, né? É, o Quai quase não sigo. Mas o TikTok, às vezes, eu pego alguns vídeos pra postar no meu canal, assim, às vezes. Aí, menino, tem uns lá que... Ai, porque o signo de Jaquara é frouxo, porque o signo de Jaquara é bobão. Eu não sou, nada bobo, não, hein? Não, meu eu posto uns bacanas, assim. Eu não sou bobo. Eu posto umas coisas minhas, que eu mesmo escrevo, né? Que eu sou sensitivo também, então eu posto algumas coisas, umas mensagens diárias. E aí eu também, escritas, e eu posto também... aí eu divido entre mensagens diárias escritas com mensagens... com vídeos de TikToks engraçados, né? Às vezes do Vitor de Castro, né? Que ele brinca muito com a gente, né? Não sei se conhece. Conhece, né? Ele, né? Ah, eu acho que sim. É aquele que faz umas comédias com o signo, né? Pega o aquariano e fala do aquariano, né? Bem pra caramba também. Mas é na zoeira, né? Na brincadeira. Uhum. Mas assim... Às vezes pega um vídeo de outros... Eu não gosto daquela Marcia lá. Da Marcia Sensitiva, né? Pelo amor de Deus. Às vezes eu pego uns vídeos dela. Toda vez ela fala que a coreana é dor, que a coreana é feia. Eu não sou dor, não. Ah, hein? Não. Mas eu falo assim, sabe por que eles fazem meio que isso, assim? É que eu falei. Isso aí é marketing, né, cara? Isso aí é, tipo, eles ganham nisso daí, na controvérsia, né? E outra, aquariano também não é uma pessoa fria. Não, não é. Mas eu costumo... Eu tava falando já pras pessoas, assim... Eu abro caixinha, às vezes, no meu story pra responder todo... Nossa, às vezes vem centenas de perguntas pra responder. São 30 mil, né, afinal. Então, assim, quando eu consigo responder algumas ali, pelo menos, eu fico feliz. Mas, assim, aí eu falo, a gente não é frio, a gente só é racional, entendeu? A gente é muito racional, a gente é muito prático, racional, não gosta de muito enrolação, não gosta de... Eu sou prática, eu gosto que a pessoa seja direta comigo. Exatamente, não gosto de lealdade. Pode me encher de porrada, lealdade. Me enche, fala na minha cara, mas não fica fazendo uma de songo-mongo, porque eu não gosto. Não, a gente é que nenhum aquariano, né? E a gente é muito leal, né? A gente é muito... Mas você é um pouco explosivo? Eu sou, cara. Eu sou um pouco. Mas só na hora que me irrita. Mas então, aí é que tu não sabe seu ascendente também, né? Às vezes tu tem que ver só seu mapa astral também, que às vezes que eu falei, o meu tem muito, eu tenho muito de Áries também. Então, por ser ascendente, meu ascendente sem Áries, eu falo, sou aquariano, né? Tenho ariano. Okay. Então, assim, eu fico brincando, porque assim, eu também tenho muito de Áries. Porque assim, o Áries é mais explosivo, né? Explosivo. Eu sou. Eu trabalho na noite. Você fala na cara. Ah, eu falo na cara, eu falo na cara e eu não tenho papa na língua pra falar pra pessoas. Eu não costumo falar pelas costas, costumo falar pela frente. E se eu falar pelas costas, eu falo de novo na frente da pessoa. E não tem problema se eu perder a amizade. Esses dias o moço que trabalha lá na casa da minha patrulha, motorista dela, ele falou mal de mim pra minha sobrinha que não, trabalha lá. Se eu falar mal de uma pessoa, não vou falar mal. Se eu falar uma verdade da pessoa, eu vou falar sim a verdade na frente dela. Porque... O que ele falou mal, porque eu tinha que ter recebido as férias, pedi pra minha patrulha, foi lá, entrou no meio e falou que não era pra dar. Aí não foi uma coisa legal. E a gente não gosta de fofoca também. Então, eu também não sou fofoqueiro, mas assim, eu gosto de falar o que é verdade. Só que ele não veio falar na minha cara. Eu acho que eu falo, eu já sou um cara que todos os patrões que eu saí, eu peguei, nossa, eu arrebentei esse patrão de onde eu trabalhava. Porque eu trabalhava chefe de segurança, eu era chefe de segurança de balada. Então assim, quando eu saía mesmo do lugar, eu chegava, eu arrebentava com quem deu mancada comigo, eu chegava e falava assim, ó, se é isso, se é aquilo, se é aquele outro, ou pelo telefone que às vezes o cara não... E outra, o meu mapa astral deve ser ascendente, que você fala, né? É, o ascendente, lua, tem várias coisas, eu sou tipo coisas, assim, né? Ó, eu não sou fria, mas eu sou uma pessoa que quando eu gosto, e eu me apego, e eu tenho aquela sofrência desgramada. Então, eu sofro, mas eu sofro assim de boa um certo tempo, depois também já esqueço. Eu também, quando apago, eu esqueço também, não quero nem mais ver. Não quero nem mais ver, pra mim nunca existiu na minha vida, entendeu? Então, existiu sim, eu sempre levo, sempre procuro falar assim, a gente tem que levar como uma experiência, tipo, mesmo negativa, mas positiva, porque a gente vai tirar coisas boas dali, entendeu? O meu ex-marido, ele pisou bastante na bola, sempre conversei com ele, mas a partir do momento que ele começou a me xingar e me desrespeitar, nunca mais falei não, com né? ele. Aí já... Porque não é homem, né? Já é um saco de batata. Eu acho que se não tá legal, é melhor você terminar. Não, mas até quando eu tava separada, ele começou a me desrespeitar. Ah, não. Aí eu acho que é assim. Eu tirei Face, eu tirei tudo, porque ele começou a ficar com crise de ciúme.
tinha namorada. Nossa. Eu falei, filho, cuida da sua vida. E ele, qual que é? Onde? Pode parar, onde você quiser. Ah, qualquer lugar, mas pro lado. Qualquer lugar, tá. É aqui mesmo, tá de boa. Vou parar aqui, sabe? Pode parar aí, de boa, eu desço do outro lado. Ou aqui também. Não, pode descer, não tem problema. Mas olha, vou te falar, é uma coisa séria. E eu não sou muito de ficar grudando em ninguém, não. Mas quando eu gosto, eu gosto. E as pessoas me fazem trouxa. Ô, Patrícia, obrigado, viu, cara? Obrigada a você, viu? Obrigado pela conversa aí, tá? Tudo de bom, adorei. Tchau. Dá vontade de ficar, né? Tchau, tchau.